Tirar logo a melgueira com a tampa, né, gente? Porque adianta o serviço. Aqui são lâminas com cera. A gente vai deixar aqui do lado. Lâmina de cera para levar para trocar. Muito importante também. Posso até tentar ver aqui o que é que a gente pode fazer. Outra lâmina com cera. Mais duas lâminas com cera. A cera que a gente tinha dado, né? Elas não puxaram. Essa divisão, gente, ela é bem diferente das divisões que eu vinha fazendo, né? Geralmente eu faço essa divisão no início da safra, né? E aqui a gente fez no final. Ó, gente, bastante larvas de ovo, né? Só que eu tô desconfiando que essa abelha tá zanganeira. Por quê? Porque no período de entre safra, isso aqui não é comum. Isso que a gente tá observando aqui. Muita célula de zangão. Então aqui, pra confirmar, eu só tenho que verificar se aqui tem larvas, mais de uma larva dentro do mesmo... Ó, velho, vou puxar mais um quadro. E aí a gente tá fazendo essa verificação. Aqui, gente, tem muito néctar, ó. Isso é porque tá no período que tá entrando néctar, principalmente de cajueiro. Olha só, gente, isso aqui tudo é célula de zangão. Aqui, ó, elas tentando puxar realeiras. Célula, gente, aqui com dois ovos. O que é que a gente já pode concluir aqui? Que essa divisão aqui ficou zanganeira. Divisão aqui, né, acabou não indo para frente, acabou não dando certo. E agora a gente tem que proceder com a recuperação. Vou só confirmar aqui. Mas a gente já pode ver aqui, né, que deu falha. Olha só, elas tentando puxar, né, mas não vão conseguir. E é, gente, de fato, não deu certo essa divisão. E aqui eu vou ter que correr agora para recuperar o enxame. E aqui tem muito alimento. Vamos organizar aqui de volta. Eu já sei que ela está zanganeira. Principalmente aqui, ó. Isso aqui, ó. Tudo é célula de zangão. Uma época dessa não é para ter isso aqui. Então isso aqui já, você já acende o alerta e você só vai confirmar. Para confirmar, você vai tentar enxergar alvéolos com mais de um ovo dentro. Olha só, gente, duas realeiras. Só que isso aqui são... Isso aqui não é... Vou até destruir aqui, mas aqui não tem como, condições, né? Porque aqui não tem abelha rainha. Então aqui, ó, é só tentativa em vão delas de puxarem aqui uma rainha. E aqui, gente, outra coisa importante. Sempre que eu faço divisão e que fica só uma realeira, elas puxam só uma em cima, a chance de dar errado é muito grande. Foi o que aconteceu aqui também, né? Eu já vim fazer essa revisão seguro de que
poderia não estar certo. Mas eu gosto, né, quando isso acontece. Mas para que a gente possa estar mostrando aqui para vocês como recupera, acaba sendo bem interessante também. Então essa divisão aqui deu falha. E aí eu vou estar mostrando para vocês como recuperar. Quando isso acontece, precisa se aperrear. É bem simples, bem fácil mesmo de estar recuperando. Revisão concluída. E agora é recuperar o enxame.